Fala aí, galera, estamos aqui com mais um mais vídeo um no canal canal DMHs. DMHs. E dessa vez estamos aqui de volta com Minecraft no minigame dele. Cadê? Oh Peraí. yeah. Triângulo aí, rapidão. Ah, beleza. Ah, beleza. Ok. Sim, eu sou o de cima, lembra? Sou de cima e É, andar de baixo. sou de baixo. Agora dá pra ir ruim demais. Outro legal, eu não vou, o bicho ainda. É. Olha. Poxa, nós já nasceu perto um do outro. Lembrando que a pá quebra tudo. Tudo? Tudo. Aí, ó, começou. Tá louco? Oh, vai, peraí, peraí, peraí. Merda! Merda, merda. Ah, não! Ah, tem duas camadas, vai, vai. Aí, caiu. Ah, eu tentei voar. Boa. Ah, duas itens. Ah, olha. Ah, vou falar não. Vem, vem. Eu sei, tá ligado? Isso aqui cai, é cada rondinha que eu fazia. Ah, mas não corre não, né? Corre sim. Corre não. Corre sim. Corre não. Corre sim. Corre não. Merda, merda. Corre sim, aqui, eu correndo. Não, você tá só pulando. Aí. Ah, é verdade, pô. Caraca, mano. Caraca, vai, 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 derruba, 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 derruba. Nós dois. Aí. Ah, Tá massa, é massa esse tem modo. vantagem. É, mas é massa esse modo, vai. Ô, louco, tá tudo quebrando. Eita, eu ia quebrar. Eu. Aí, vai, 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 derruba, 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 vai, derruba, derruba. Caramba. Ah, Ah! velho, me derrubei, que Ihu! bosta, mano. Uma partida já foi minha, agora vamos pra outro mapa. Outro mapa tem mais mapa. É, tem sim, eu joguei só uma com o Givan. Olha lá. Ah, Cara, é legal. massa, não é? É. Esse ninguém. Eu quero assinar a conta Plus pra nós começar a jogar online. Aí vai ser massa. Eita, que só tem uma camada. Eita, caralho. Eita, caralho. Ó, a mosquinha. Alô? Ah! Sou muito ruim, velho, jogando galinha. Não precisa nem botar a mosquinha no jogo. Meu Deus, eu me matei, velho. Não é verdade. Eu não vi. Não vi. Não, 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 não. Não, velho, me matei, mano. Sou muito ruim, na moral. Vou matar também. Não, cai na lava, não é mesmo, né? Beleza, vamos lá. Tu? Cadê? Que eu não tô vendo. Eu vou te prender. Tá. Obrigado. Tu, cadê? Cadê tu? Tá no meio do mar. Caraca, tá difícil achar um outro. Ah! Ah, não! Ah, Eu caí na minha própria armadilha. Foi na minha, foi na sua. Caiu! Caraca! Tá só olhando, mano. Vai ver na minha tela. Sim. Caralho! Ai! Caralho, é borracha. Eu fui assim, velho. Caraca, agora nós já estamos na vantagem. Uma vantagem bem grande. Não! Eu me pressei. Ah, meu Eu já tava fazendo uma armadilha. Eu tava vendo se tem uma mata mais grande dele. Ah, tem mais um. Ah, tem mais um, é massa. Ô, louco, agora tá ficando difícil. É slime isso, é? É slime. Nossa, eita, caramba. Ô, vai estar, tá, né? Com slime, não sei o que é. Que é assim mesmo, né? André, não. É sim. Aí, tá não. Com o bicho nas costas. Você também. Tá vindo, né? Ah, não, eu não. Ah, é verdade. Aí. Tentar de bosta. Melhor do que eu perder sozinho, né? Ei! Tu nasceu atrás, ah. Ah, mas não é seu. Foi injusto isso. Não, não tem nada disso mesmo. Não existe isso, não. Existe. Eita. Ah, já droga. Vi. Ganhou essa, né? Tá empatada. Né? Não empatado. Sei. Tá empatada ali, você ganhou duas. Ah, tu tá na frente mesmo assim. Não deve ver, não. Se ficar assim, tá empatada. Cadê? Não, você. Ó, tá com dois. Dois. Ah, tá certo, tá, tá. Cadê? Sai, sai, sai. Não tá saindo da tela. A balinha. Cadê tu? Merda, caramba, mano, tá ficando bom. Ai, caramba, eu tô agachado. Ai, merda. Ah, droga. Ixi. Ah, pelo menos uma eu tenho que derrubar. Ó, a pirâmide ali. Não, o cara é pirâmide. Você é esperto, né? Tá me esperando. Ixi, eu preciso ficar aqui no buraco ali. Epa, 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 epa.
É, pra ter mapa de parkour nera também. Ah, mano, vou perder ainda, velho. Não tem como fazer isso, não. Vem. Ixi, sai, sai, tô agachado. Ai, ai, ai. Caramba, mano, tá dando atenção aqui. Caraca, tá batendo muito. Ah, ganhei. Merda, pensei que ia cair também. Eu posso também. Tá na frente por enquanto. Tá, pronto. Oxe, mas. Ah, é, certo. Por que tá esse 3 aqui? É de morte. Ah, acho. Merda. Acabou, foi? Foi, eu acho que ah, foi. Mano, eu não perco o primeiro stream, não. Então é isso, galera. Se vocês gostaram, deixem o seu gostei. Comente. Compartilhe. Curta. Se inscrevam. E ative o sininho pra receber novas notificações. E se inscrevam no canal que tá aí na descrição também. Falou! Falou.